¿Quién? ¿Qué es este? Son gas. ¿Qué son gas? Tres. No, hay que peor. Eres cuchis. No. Também foi a drop, era mais ou menos aonde? Para buscar o colete. Hã? Não me lembro. Acho que era aqui. Não tinha lá colete nenhum. Não. Ah, mas nós tirámos. Tirámos, trocámos por algo. Não sei onde é que era, eu acho que era MC Zada. Esquece. Era de avião. Está a levantar a mão. Stop the car. Wait. Oh, a seg não é aqui. É merda de forte não é aqui. O drop da esquerda, vamos ao fim. Porta! Estás a ver os drops? Não. Não, 345. Não vejo nada, não. Estava lá para trás. Aqui não há nada. Está dentro da zona, não? Já vi. This is a place to come back later. Acho que vi um carro dentro da cidade. Yeah. É um ou dois? Bora, são dois. Mas bora, bora, bora. Coragem. Onde é que está as balas da CMP? Aqui. Não é fácil de ter esse carro. Bom. A sério? Está mesmo ao lado, porra. Como é que é possível? Então que raio de merda de armas é que eu sei que era? Deixa-me subir aqui. Onde? Onde é que estão coletes, meu? Ih, caralho! Vocês dois. Shiny. E há blind fofo. Tenho medo aqui. Já tenho máximo. Bora. Decura-te. Bom. Testa stealth bike. Swan bike. O carro já estava a arder, já tinha levado com uma granada depois de estar a arder. Creio que estava ali atrás. Não, não.
Não, isso era porque eu estava a dizer isso. Tive uma camada. Pá, mas esse skate já está no gajo. Pois é, seja uma merda. Hã? Este gajo é uma merda. Não sei se passa a não ter questão de ir às doiradas. Muita questão não, quer dizer, não tenho nada. Bora lá. Só um bocadinho. Mas longe do que eu me lembrava. Hã? Está mais longe do que eu me lembrava. Ali, ali, ali. Não tem mesmo um combate. That's better. Toma, tem assim, pode ficar com assim, filho. Não é preciso, tem amarada. Mas já pode ser. Vamos lá, onde é que está a cena? Está aqui. Há pedido as balas no chão. Ah, apanhaste as balas? Apanhei. Jogo estúpido. Não liga para ele. Cura-te já. Vai, já pude ver. Porém, se vai vendo a minha saúde. Como é que estava o sítio que nós matamos os gajos? Porquê? Queres daí? Aqui, médico, aqui. É, tenho 10. Está bem, nossa vida. Só tenho as balas de. Balas de quê? De. Capa de nada. Quantas é que tens? Toma aí. Sensível. Ah, deu-te. Bora. Vamos para a porra. A tua vida está a subir? Está, mas já não estão tomando. Deve dar para entrar na zona. Para lá o carro. Faz já dois. Vai, sempre. Este carro é que não vai aguentar. Não. Não é, não. Pode não ser. Ah, já que eu, acho que se é onde eu penso, já acabei um solo ali. Tinha feito grande jogo e fiquei em segundo. É, vou arranjar um sítio. Pá, faz aqui. Tá? Que onde é que isto é o certo? Ah não, isto é onde apanha um bocado, mas acho que onde nós ganhamos um dos nossos. Nós ganhamos o nosso primeiro prato. Foi o primeiro? Ficamos nós com um. É, opa! Hã? Chato. Últimos tempos para cá, isto ficou bué. As equipas aguentam-se bué até ao fim, não ficam individuais nenhum. Não, falta para mim os gajos. Ah, não foi. Eu estava a esperar para nós.
Já estão a ligar. Como é que eu tô? As bases daqui, caralho. Logo para aquela zona. Estás a voltar? Não estou não. Mas está só. Agora já não. Don't like the M40. Yeah. Não está a sangrar, pô, não? Não, não. Estás a ganhar 56 de best. O quê? Já são 156 de lucro. Aí eu nem tinha olhado para o nosso carro. Porque o carro vai morrer. Vamos ver para onde é que vai a zona e vamos ver se há uma casa para ir para lá. Bora. É esta já aqui. Esta aqui? Sim, aqui é. Onde é que estás? Onde é que tu estás? Onde é que tu estás, meu? O carro já não vai. Fazia um colete, está aqui um colete dentro para. Apareceu-me ver. Onde é que ele estava? Muito assim que eu disse. Ah, ok. Em que posições é que ficamos? Não sei, sei. Ela não dá para entrar para a casa. Não sei se acho que eu posso ir para a casa agora. Vamos ficar os dois aqui? É, é melhor. Só se nos vierem chatear é que disparamos. Se soubermos que estão gajos na casa, deixam-me estar. Vamos evitar mexermos. Não estás com o shot? Não, porque estou a olhar para a porta de entrada mesmo. Preciso fazer nível lá. Oi? Oi? Só ouvi qualquer coisa. Aqui perto. Aqui atrás. Mas muito perto da zona. Aqui é na parede ao lado. Acho eu. Muito perto. Não. Este gajo não tem nada de cima. Não. Não começas. Quatro equipas. Mata-se lá, pá. Só falta. É estranho. Estúpidos de não nos fazer nada. É, alguém não gosta disso. Quê? Outra strike, Jesus. Tá. O nosso cara deve ter explodido e deve ter morto duas vezes. Olha. Olha. É, temos que ir, Chico. O gajo ainda não chegou cá. Que bom, não. Isto não está na zona, mas tem de sair. É para onde? Andando. Está aqui. Estão aqui os gajos. É só um está down. Já está! Yeah, yeah, yeah.
PM.